O milagre dos 9 a 1, de 9.500 para R$ 81.000. Puxa! Quiser, pode contar. Quiser, pode contar aí, ó. Que está aí. A minha chegou a 8 mil, eles me limitaram. Tu faz 80, não limita? Tu tá com moral, hein? Essa conta já estava limitada. Ela Ah, já estava estava. limitada para o OTC. Aí, ela tinha uma perca muito grande, de quase R$ 100.000. E aí eu comecei a operar nela, continuei operando nela, no caso, onde eu precisava fazer uma alavancagem para poder atingir essa, pelo menos metade desse valor, né? Entendi. Aí fiz essas entradas aqui. Vou fazer só um cálculo aqui simples. Ó, 12.600. 12.600 vezes 1, 2, 3, 4, vezes 4, certo? 50.400, mais 10 e 80, mais 6.720, mais 5 e 40, mais 5 e 40, mais 3.360. 80.640 menos 6.000. 74.640 de lucro em apenas de 11 minutos. Aí eu ponho mais 9.500, que estava de banco, 84.140. Meu Deus, glória a Deus. Amém. Crê em Deus, Coisa Pai. Isso aí. boa demais. É aquilo que eu falo. Se a gente acreditar na análise, se tiver certa análise, vai bater, gente. Não tem mistério. Agora, a questão é a seguinte. Eu tinha para arriscar. Muitos não têm para arriscar. Então, o que que acontece? Você segue o seu gerenciamento. Simples. Segue o gerenciamento que no futuro, bem próximo, vocês vão conseguir fazer uma alavancagem nesse valor. Então, eu tentei fazer uma, não deu muito certo, mas foi com a sobra, eu peguei mil e pouco, acabei tendo, mas foi do lucro, então tá tudo certo. É, tem que arriscar. Uma hora vai dar É. certo. Então, eu tomei um stop, mas faz parte, tirei mil Faz daquele oito, parte. mil, faz parte, tá tudo certo. Depois dessa alavancagem aqui, eu perdi 11 mil. Então, faz parte. Ó, eu deixo tudo bem claro aqui, ó, pra vocês, ó. Tive stop aqui, ó. Hoje não foi legal, mas tentei buscar um pouco mais e não deu. Mas foi com a sobra do objetivo que eu tinha, eu alcancei, que foi de R$ 60.000. Onde eu já fiz o saque. Deixa eu ver se eu consigo mostrar para vocês aqui. Ó, saque tá em andamento. 6, 2, 1. Fiz. Acho que tem 20 saques aqui. Quanto tempo tá levando para cair esse teu saque, Felipe? 10 dias. Pois é, o meu eu fiz um, já vai para 12, não caiu ainda. Fiz o daquela outra conta, fiz também. Tá levando em média 15 dias, mas é para, tô fazendo para Nubank, né? Sim. Mas essa conta estava negativa para Perfect Money, então creio eu que os 3 dias ela já cai. Washington, você está aguardando desde o dia 31, tem que aguardar até o dia 10, provavelmente. Até o dia 10 provavelmente cai aí para você. Ela nunca deixa de pagar, não, né, Felipe? Pode acontecer de deixar de pagar com o retorno. Não, só se ela tirar o lucro. Certo. Vou mostrar aqui para você, gente, o porquê dessa alavancagem. Aqui tem um mercado lateralizado, correto? Correto. Ele veio aqui, fez um topo, veio aqui, fez um fundo. Foi tentar buscar um topo, não conseguiu. Veio aqui, buscou o fundo.
A partir desse momento aqui, a gente faz as entradas. Porque ele fez um martelo aqui, tá? E aqui do lado ele fez um outro martelo verde, com tendência de alta. Por isso que eu peguei nessa vela verde aqui para alta. Nessa aqui eu não peguei porque ela tá numa tendênciazinha de baixa aqui, ó. Tem uma tendência de baixa, tem um suporte aqui do pullback aqui. Para trás tem topos e fundos, onde está lateralizado, então ficou arriscado aqui para mim. Aí o que, que eu fiz? Eu entrei aqui para baixo. Essa aqui eu não entrei. Essa aqui eu entrei para baixo, porque tem suporte, tem a linha de LTB, então teve confluências para eu entrar e movimentação da vela. O principal desse cenário aqui foi movimentação de vela, tá? Eu peguei para baixo nessa aqui, acreditando que ela faria uma correção de preço. Por que que eu peguei nessa aqui para cima? Porque ela não desceu rompendo, fazendo um falso rompimento aqui da LTB. Então ela iria romper para cima. Por isso que eu peguei aqui para alta, tá? Vou até mostrar aqui para vocês. Ó, a primeira foi para cima, certo? Vou botar aqui. Primeira aqui para cima, segunda para baixo, certo? 2 minutos depois. Aí a terceira aqui para cima. Essa aqui eu peguei para cima, só que eu peguei com delay. Então eu peguei acima da taxa onde ela parou. Tá? A movimentação dela aqui deu um gap de alta, só que eu não entrei no início, que ela já esticou. Esticou, eu peguei na movimentação dela para alta, só que me deu um delay aqui, eu peguei um pouco acima. Peguei provavelmente aqui, eu não lembro exatamente, mas mais ou menos aqui, ó. Onde me deu o loss por causa do delay, tá? Não peguei duas taxas porque eu entrei pesado. Aí aqui eu entrei para baixo, por quê? Porque tinha um suporte, tinha uma resistência, tem uma resistência muito forte aqui, ó. E aqui, ó. Tem uma resistência muito forte, onde teve retrações. Então eu acreditei o seguinte, se ele tá lateralizado, ele vai bater e vai voltar, vai fazer a retração e vai descer. Então, peguei aqui para baixo, nessa aqui. Fez esse aqui, que é a estrela da noite, a nossa estratégia, certo? Gatilho de entrada, para baixo, peguei aqui, deu um in. Aí aqui eu continuei a sequência de fluxo, porque ele teria que buscar esse suporte aqui, certo? Para poder voltar a subir de novo. Que ele está numa tendência de alta aqui. A macro dele é de alta. Então ele está fazendo topos e fundos, parando sempre num pullback mais próximo. Foi isso que ela fez aqui, que ele fez aqui. O gráfico fez aqui, desceu, peguei nesse fluxo aqui para baixo. Aqui eu peguei para cima, por quê? Porque aqui ele deixou para vir nas duas extremidades, onde ele poderia não continuar, indecisão. Ele pode ser mínimo, como ele pode ser máximo, tá? O corpo que eu tô falando. Aí eu peguei aqui para alta. No caso foi esse aqui de 4h20 da manhã, tá? Aí aqui eu peguei para alta, mas aqui embaixo. Deixa eu ver. Minto. Essa aqui eu peguei na retração aqui, ó. 4h20, tá? Na retração dela aqui, porque ela desceu e retraiu, peguei para alta. Aí aqui 4h21 eu peguei para cima, porque aqui ela respeitou, então automaticamente iria subir, tá? Aí aqui no caso eu peguei para baixo, essa aqui eu peguei para baixo. Por quê? Por que eu peguei essa aqui para baixo? Porque essa aqui ela deu uma explosão. Deixa eu mostrar para vocês um negócio. Tá vendo essa queda aqui? Se essa vela aqui, ela atingir pelo menos 40% dessa queda, a próxima ela retrai. Tá? Essa vela, a explosão seria como se fosse uma correção dessas 5 velas vermelhas, é isso? Exatamente. Aí a próxima ela corrige
para uma possível queda, só que aqui ele inverteu. Como inverteu aqui, eu parei, não continuei, já tinha atingido meu objetivo. Mas tem que estudar. Tem que estudar. Como eu falei com a galera, não é fácil. Operacional parece ser fácil, mas não é fácil. Tem que estudar. Claro. Ainda mais quando você começa a pegar movimentação de vela. Então, é mais complicado. Entendi, Felipe. Ah, eu fiquei com várias dúvidas, porque eu vi essa vela verde grande, depois essa vermelha, essa parte eu não entendi. Também essa que você entrou em retração ali, embaixo ali, que ela não tinha pegado na LTB ainda, né? Sim, não pegou na LTB, mas tem uma zona de lateralização aqui, muito forte, onde ele deu a entender na movimentação da vela, tá? O que ele faz? Ele sobe, a vela desce, sobe, desce. Ela dá uma explosão lá embaixo. Essa explosão é de retração. Ela tá buscando a LTB, porém tem um suporte forte aqui, onde eu marquei. É. Entendeu? Entendi. Nesse caso aí... Aqui antes ele fez um martelo invertido. Sim. Ó, aqui antes ele fez um martelo invertido. Então, o que dá a entender esse martelo invertido aqui? Aqui deu uma vela de explosão para baixo. Ou seja, vai continuar a tendência. Aqui ele veio e fez um martelo invertido. E identifica o quê? Que aqui vai ter retração. De vela para alto, entendeu? A maioria das vezes acontece isso. Quando tem, mas tem que estar atento e no horário certo. Tá? Lembra que eu falei com vocês que eu gosto de operar nesse horário? 4 e depois das 4, Felipe? É, depois das 4. É um horário bom. É, depois das 4, tipo 1 hora da manhã, 2 horas da manhã, 3 horas da manhã, onde o mercado está lateralizado. Eu vejo, vamos supor, 1 hora da manhã, está lateralizado? Aí eu vou e entro. O mercado não está lateralizado, eu não entro. Porque é arriscado. Está seguindo tendência? É arriscado. Ele tem que estar lateralizado para fazer sequências de velas vermelhas e verdes. Onde eu pego o fluxo. Entendi. Ativação da ordem onde houve pullback. Não entendi sua pergunta de volta. Por favor, pode formular ela para mim? Pode ser no microfone. É, essa, no caso, essa última vela aí que você estava mencionando aí. Qual? Essa aqui? Essa vermelha. Essa aqui. Ela deu um pico. É, ela deu um pico de explosão lá embaixo, no suporte. Sim, aqui tem um pullback. No caso, ela ativou essa ordem aí, né? Sim, exatamente. Onde tem um pullbackzinho aí. Isso, tem um pullback. Aí ela não segurou aí. Ela não segurou e retraiu. Isso. É uma zona forte aí. Sim, exatamente. É uma zona forte. Beleza. Então, obrigado, Felipe. Nada.